canta, seus males espanta e a gente é feliz, tal qual um pássaro livre no ar. Pensando bem, nós temos algo em comum porque nascemos para cantar. O Por Dentro do Festival tem o prazer de receber uma das maiores duplas sertanejas do Brasil. Por tantas vezes eu menti, até que ela se cansou. Muito bem, estamos aqui no Por Dentro do Festival com Chitãozinho e Chororó. Muito prazer recebê-los aqui no programa. Bom, e o público de vocês? São anos de carreira. Este público, ele se modificou, com certeza. Mas o que vocês tinham de público no início da carreira e o que vocês têm agora? É a mesma paixão? É um público que acompanha vocês em lugares que vocês vão? Mesma paixão, mesmo respeito, né? Que a gente aprendeu desde muito cedo, né? Desde o primeiro sucesso. É aquilo que o público elege, aquilo que o público escolhe, a gente procura prestar atenção. É a exemplo dessa nova geração que está aí, muita gente boa se destacando. Mas como em todo segmento, né, vem muita gente e o público acaba elegendo, sei lá, 3, 4, 5 artistas somente naquele movimento. E a gente está ligado nisso e está vendo e, logicamente, a gente tem o nosso gosto, mas o público sabe o que quer. Então a gente aprendeu durante esses anos que na música também é assim. E no show, para nós, é uma sequência de tudo que nós fizemos há tantos anos e hoje a gente vê na plateia a família inteira. O avô, o pai, o filho, sabe, tá todo mundo ali cantando a nossa música. Isso é uma coisa de Deus, é um privilégio realmente. Agora é o seguinte, o programa, o quadro, ele tem um desafio. Se eu posso tentar acompanhar vocês segurando a nota da galopeira. Mas na galopeira agora não. Vou te dar essa oportunidade, né? Durante o show. Essa música tá no show, então você vai ao vivo.